Ufa! Finalmente acabei! Hannah, meu turno acabou. Você fecha hoje? Eu fecho, sim. Obrigada. Bom, eu tô indo. Até amanhã. Ai! Ai, me desculpe. Vem cá, eu te ajudo a levantar. Não. Moço? Oi. Não se preocupe, tá tudo bem. Que bom. Oh? Me desculpa mesmo, agora eu tenho que ir embora. Não. Tchau. Por quê? Por que você me lembra tanto ela? Oiê, bom dia. Bom dia, Mayumi. Eu vou colocar o avental. Ok. O que você tá fazendo parada aí, mulher? Você não vai acreditar quem tá aqui. Quem? É aquele. Vixe, e agora? Eu não vou saber o que é um Gun. Aff. Meu Deus. É melhor eu ir atender o menino. Ai, coitado. Olá, senhor. Bom dia. O que você vai querer? Eu vou querer um... Deixa eu pensar. Meu Deus. Esse não é o menino que eu derrubei ontem? Tomara que ele não me reconheça. Um pastel e um suco de abacaxi pra acompanhar. Ok, pedido anotado. Espera aí. Eu acho que eu te conheço de algum lugar. Tem certeza? É que eu me pareço com muita gente, sabe? É, pode ser. Ufa! Ahá! Me desculpa, moça. Você tá viva? Tá tudo bem, é que eu me assusto fácil. Olhando assim... você é aquela menina que me derrubou no chão ontem, né? Sobre isso, me desculpa. Não, tá tudo bem. Deixa isso pra lá. Ei, Mayumi! Chega de conversinha no trabalho e volta a fazer os pedidos. Claro, chefinha! Oh, meu Deus! Eu não sabia que era você! Ayato Alterson! Mil desculpas, pode ficar à vontade. Ela não vai mais te perturbar. Tudo bem, ela não estava me incomodando. Sendo assim, que bom. Com licença, me desculpa mais uma vez. Tudo bem. Eu vou lá ver se a Dona Hannah e a Dona Mayumi estão conversando ao invés de trabalhar de novo. Por que que todos ficam se desculpando? Eu, hein? Oiê! Oi! O que vai querer hoje? Eu não posso falar que eu só vim aqui pra chamar ela pra sair. Então, você já escolheu? Vai, fala qualquer coisa. Eu vim pedir um sanduíche pra viagem. Ok, já vou trazer. Como eu sou tapado. Um sanduíche. Cara, fala sério. Aqui está. Espera. Você quer sair comigo amanhã? Eu sei de um lugar bonito. Claro, por que não? Uau, que lindo! Que bom que gostou. Vem, vamos nadar! Espera, o quê? Espera! Opa, desculpa aí. Agora você me paga! Espera só eu pegar você! Pera aí, volta aqui! Foi muito divertido! Verdade. Eu me diverti muito com você. O céu está bonito hoje, né?
Sim, tá muito lindo, né? Olha só. Obrigada por me trazer em casa. De nada, foi um prazer te acompanhar. Ah, céus, quase esqueci de devolver o seu casaco. Pode ficar. Sério? Obrigada. Ai, meu Deus, me desculpe, moça. Não, sai daqui, garota. Desculpa mesmo. Para de ficar pedindo desculpa. Ah, garota chata. Então foi ela que roubou ele de mim? Você vai ver só. Me aguarde. Onde eu estou? Ah, você acordou! É, você tá na minha casa. Eu te encontrei caída no chão e resolvi te trazer pra fazer alguns curativos. Obrigada. Mas por que você estava caída no chão? Eu não me lembro muito bem. Eu acho que era uma menina de preto que apareceu do nada. Ela falou que eu ia pagar por ter roubado você dela. Eu acho que ela tinha cabelo azul. Meu Deus. Mas alguma coisa aconteceu, Mayumi? Aí, depois disso eu desmaiei. Ah. Ai, meu Deus, me desculpa. Ei, não precisa pedir desculpas, tá tudo bem. Vem, vamos. Eu vou te levar pra casa. Você parece estar meio fraca. Muito obrigada. Prontinha. Ah, obrigado. Você gosta dela mesmo, né? Sim. Vem comigo. Ai! Eu vou te ajudar a conquistar ela. Eu sei andar, viu? Ai! Você tem certeza que isso vai dar certo? Absoluta! Confia em mim. Espero que isso não seja uma pegadinha pra eu cair no buraco. Claro que não, né? Pode tirar a venda. Mayumi, desde que você me derrubou no chão, eu não consigo parar de pensar em você. Eu nunca imaginei gostar de alguém tanto quanto eu gosto de você. Então, por favor, aceita namorar comigo? Ai, meu Deus. Eu não imaginava isso. Brincadeira! Sim, sim, e sim, é claro que eu aceito! Não.